Fala aí pessoal, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo no canal e vamos lá para mais um conteúdo de novidades no Valorant, porque hoje a gente teve aqui disponibilizado para a gente alguns trailers de gameplay e também a cinemática envolvendo o lançamento do novo mapa Sunset. Esse mapa, galera, ele vai chegar aí no jogo na próxima terça-feira, dia 29 de agosto, então eu tô bem ansioso. Vou fazer uma live na terça-feira mesmo, jogando esse novo mapa, seja com vocês inscritos fazendo algum mix, ou também no modo frenético. A princípio, ele virá apenas para o modo frenético nos primeiros 7 dias. A gente, inclusive, pode ver aqui, galera, que já temos um exemplo das skins do próximo passe de batalha, mas assim que sair mais novidades sobre elas, eu trago o vídeo aqui pra vocês. Então já deixe seu like aí, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito, seja muito bem-vindo e bora conferir aqui o trailer de gameplay do mapa Sunset. Curta as culturas vibrantes. Olha aí uma portinha que abre, galera, legal demais, explore belas histórias. No final desse vídeo, galera, eu vou fazer um react também, vou reagir à cinemática do novo mapa, que tá insana, velho. Tenho certeza, né? Escolheram o dia errado pra mexer com o nosso mundo. A pressa será a ruína deles. Não dá mole não, hein? A Riot manda bem demais, né, galera? Na produção de conteúdo. No marketing, eles são muito bons. Eles são muito bons. Deu pra gente ter um pouquinho de noção ali das skins também, né? Igual a gente viu lá a Neon e a Deadlock mais de perto antes. Deu pra ter isso um pouquinho. Agora, galera, a gente tem algumas imagens. A gente ainda não tem um mapa disponível pra andar por ele. Mas assim que eu tiver algo pra trazer nesse sentido pra vocês, vai ter vídeo aqui no canal também pra gente analisar esse novo mapa. A gente tem fotos. Também dá pra analisar. Temos aqui a foto que já tinha sido vazada há um tempo atrás, nessa semana, né, galera? Temos uma foto da tela de carregamento. É um mapa, né, que tá dentro de uma cidade, isso é bacana pra caramba. Na minha opinião, o mapa tá uma mistura de Split com Ascent, galera. E vocês podem me ajudar nisso, se vocês acham que é algo real assim ou não. Eu senti que é essa vibe, mano. E Split e Ascent são dois mapas muito bons. Então esse mapa aqui tem tudo pra ser bom também. A gente tem aqui, provavelmente, uma das saídas da base atacante ou defensora, né? Aqui a gente tem, eu acredito que seja a base atacante, tá, galera? Mas também eu não tenho certeza absoluta disso, né? A gente não tem tudo no mapa. Temos um minimapa, mas dá pra gente tirar algumas conclusões. Não tantas, mas dá pra tirar. Eu acho que é a base atacante aqui. Temos aqui o Churros do Charles, mano. Olha que da hora, velho. Tá bacana demais essa área. Essa área aqui, ela é a do meio do mapa, tá, gente? Tipo, meio, meio mesmo. É um mapa que vai ter bastante foco no domínio desse meio aqui, inclusive. A gente tem lá atrás, essa área ali de trás, galera, inclusive ela apareceu na cinemática do Champions, da música, do Chicken Away, se eu não me engano. Foda demais, velho. A gente tem aqui a parte de trás da base defensora. Isso aqui é explicado na cinemática do mapa, a gente vai ver já já. Olha que bacana, galera. E aqui é a base, ó. Aqui onde tem esse food truck, esse caminhãozinho, aqui seria a base. Então a gente nasce já perto desse buraco. Insano demais, mano. Insano demais. Rolou a treta ali, né? Temos aqui uma outra área com alguns grafites e tal. Eu acredito que essa aqui seja uma das saídas da base defensora, tá? Ali, subindo aquela escada, seria a base defensora. A gente tem aqui uma outra área que eu não consigo identificar sem poder andar pelo mapa, sem jogar o mapa ou sem ter visto algo do mapa assim, né, galera, de gameplay. Mas acredito que seja uma das áreas do meio do mapa, né, de acesso. A gente tem aqui a base defensora, igual eu comentei com vocês. Olha só, mano, The Fix. Loja de... uma mecânica, na verdade, né, galera? Olha o carrinho que tá lá dentro, velho, que foda. Muito bom, mano. Esse mapa tá insano, cara. Mistura de Split com Ascent na pinha aqui, velho, que delícia. Temos aqui mais uma foto da base atacante, né? Lembrando que tudo que eu tô falando aqui é subjetivo. Se você pensou em outra coisa, manda aí nos comentários. Posso estar errado, galera, isso aí é normal, são só imagens. E provavelmente no momento que eu postar esse vídeo aqui, você já vai ter visto mais coisas ainda, se você acompanha vazamentos, tá? A gente tem aqui uma das áreas do jogo também. Olha aqui, ó. Fonomil. Cozinha vietnamesa. Ok. Né? Vendendo lamen aí, tem aqui uma cabine de informações, um ticket. Bacana. Temos aqui uma outra arinhazinha. Também pode ser uma das áreas que tem ligação com o meio, né, galera? É difícil de a gente ver assim. Temos aqui, aparentemente, o bombsite A.
Acho que é muito pequeno pra ser o bombsite, então quem sabe a entrada do bombsite seria ali? Ou, cara, aqui pode ser o bombsite mesmo? Quem sabe? Não sei. Pela imagem do minimapa, parece ser o bombsite, né, galera? Essa imagem aqui, ó. Tem uma parada atravessada e tem aqui uma caixa grande e uma entrada ali. Né? E aí, se a gente parar pra ver, tem a caixa atravessada, uma entrada relativamente grande e uma caixa aqui. Meio que bateria, mas, cara, é muito pequeno, mano. Um bombsite minúsculo, se for o caso. Interessante, né? E aqui a gente tem, né, uma imagem da base defensora, que é lá, né, na mecânica. Só que de outro ângulo, né, galera? Tá muito bacana isso aqui, velho. Ficou muito bonito. E agora aqui, o minimapa, né? A gente pode ver que a gente não teve imagens do bombsite B, tá, galera? Essa torre aqui, infelizmente, a gente não teve. Mas a gente já vai ver um pouquinho dele também na cinemática que chega a aparecer, velho. Na cinemática do Champions, da música, do Ticking Away, aparece essa parte do mapa aqui, ó, que é na saída da base defensora, galera. E tudo indica que realmente aquela área que eu mostrei antes pra vocês seja a base atacante, por conta aqui do quadradão, né? As bases, inclusive, elas são muito parecidas com as bases da Fracture, né, mano? Interessante demais. E aí as outras áreas que a gente viu ali, mano, algumas vai ser essa área aqui, né? Ou até mesmo essa parte aqui de trás. Aí a gente tem a área do meio, que a gente chegou a ver, né? Uma das primeiras imagens. Mas tem essa outra área aqui, ó, que forma uma conexão, de certa forma. A gente tem essas ligações no mapa, né? Um mapa que tem bastante foco no meio, né? Você vai ter que dominar o meio para definir o que você vai querer fazer. E tem muita opção, cara. Tanto para ir costa, quanto para simplesmente fazer splits, né? E o próprio split, pode ter um split dentro do split. É, ao invés de vir direto aqui pelo bombsite, você poderia tentar avançar para a base aqui, dessa forma. Cara, dá para fazer horrores aqui, né? Um mapa bacana demais. Eu curti aqui à primeira vista, galera. Não sei o que vocês acharam, mas eu gostei. Mas agora, vamos reagir à cinemática do mapa Sunset. A galera tem curtido bastante, então eu tô ansioso para ver aqui com vocês. Vamos nessa. Olha aí, o mapa já tem o nome no outdoor ali, né? Eu tava cego. A Kingdom disse que ia tornar o mundo melhor, mais seguro. Balela. Aquele portal que teve na tela de abertura do jogo recentemente, né, velho? Teve duas vezes rolando esse mesmo portal. É isso que eles estavam procurando. Olha, eles estão extraindo umas paradas dos portais, mano. Caralho! Meu Deus, véi! Vocês três, neutralizem isso! A Deadlock precisa ser bufada, meus amigos. Nem na cinemática ela acerta a ultimate direito, véi. Ninguém? Meio que parece você. Tá criptografado. Identificação necessária. Espera. Você me empresta isso? Caralho! Caralho, véi! Sou uma doidão, mano! Foda demais. É só um dedão. Jogou o dedão fora, cara. É só um dedão. Como te locaste o octavo sistema? Engraçado que o dedão tava com a luva, né? Agora. Pressão digital através da luva. Olha o winguinho aí, cara, fofinho. Droga! Espera, calma, para! O que será que são esses portais, mano? Eu tô muito curioso pra saber, velho. Vem esses monstrinhos, né? Os monstrinhos do Gecko são através desses portais que eles vieram. Aí teve aquele urso que também veio desse portal. Curioso pra saber onde é que isso aí vai levar, mano, a história do jogo. Olha o que tá acontecendo, velho. Não tem mesmo outro jeito? Tem certeza? Caralho, mas o velho Brim tá sofrendo pra derrotar um rapazinho ali, mano. Não consegui voltar. Confia na
gente. O Winguinho é diferente. O Winguinho é diferente, Deadlock. Deadlock emprestou a ult pro Winguinho. Legal, mano. Caraca, que isso, velho? Explodiu tudo. Foi assim que abriu esse rombo aí na cidade, né? A Kingdom era só uma distração. Perdidos no escuro, buscando uma forma de conter a situação. Mas na verdade... O Winguinho tá vivo. Seguro até encararmos o verdadeiro inimigo. Chegando na localização alfa de Radianita. Eles. Brabo demais, velho. Caralho, agora arrepiou, mano. Foda pra caralho, velho. Chegou, né, os clones. Cara, é curioso demais a história do Valorant, velho. Queria muito entender certinho, né? Se a gente vai ter um final no final das contas ou não. Aqui a gente tem o Bombsite B, ó, galera. Que a gente não conseguiu ver, né? Através das imagens. Não tinha nenhuma imagem mostrando o Bombsite B, mas aqui a gente teve durante a cinemática. É um Bombsite que me lembrou bastante o Bomb B da Split, por exemplo. Tem esse pilarzão no meio e você pode dar a volta no bomb inteiro, né? A gente não sabe se vai dar pra plantar ao redor do pilar inteiro, mas pelo menos em uma parte dele com certeza. Aí tem as caixinhas aqui pra gente subir, né? Tem essa elevação ali, né? Mas é basicamente isso. Foda pra caramba, mano! Cinemática braba! E aqui outras áreas do mapa também que a gente inclusive já conseguiu ver, né? Foda pra caramba! Galera, o que vocês acharam da cinemática e do mapa novo? Vocês curtiram? Assim que eu tiver mais imagens, mais vídeos, principalmente, ou até mesmo se eu conseguir entrar dentro do mapa para trazer para vocês um tour pelo novo mapa, eu trago o vídeo aqui no canal. Então já se inscrevam para não perder esse tipo de vídeo, esse tipo de conteúdo que eu sempre trago para vocês. E deixem um like aí, que é muito importante também para apoiar esse vídeo e ele chegar a mais pessoas ainda. Eu vou indo nessa, galera. Nos vemos na próxima. Valeu, um abraço e até mais.